aqui no canal e hoje iremos mostrar aqui uma feira aqui em Caruaru, Feira da Sulam, que a gente nunca tem passado por aqui. É a primeira vez. É aqui próximo ao mercado da carne, onde estão reformando. Vamos aqui mostrando preços. Bom dia. Qual o preço das bermudas? 26. 26 reais. Hein? E ela assim, menor? Menor é 20 reais. 20 reais, né? Certo, olha aí, ó, opções aqui de preços. Logo aqui na entrada, valeu. Vamos aqui mostrando as opções aqui nesta feira da Sulanca, que fica aqui próximo ao mercado da carne. Vamos em frente aí, o que a gente for encontrando, a gente vai pesquisando. Olha aí as opções em lingerie. Olha aí o telefone. Do Brasil, na produção de malha 100% algodão, nos fios. Você está acompanhando aí mais um vídeo aqui na feira, feira de Caruaru. Opções. Tá quanto, irmão? Essa camisa UV. Tá quanto? 15 reais. Aí, pessoal, camisa UV aí, ó. 15 reais aí, ó. Várias opções em cores, tamanho G, tamanho M. Seguindo aqui em frente, mostrando que a gente foi encontrando preços. Feira da Sulanca, essa rua aqui fica próximo ao mercado da carne que estão reformando. Seguindo aqui, vamos mostrando preços. Qual o preço? Olha o preço do macarrão. Bom dia. Qual o preço do macarrão? 35. Olha aí, ó, 35 reais aí o preço do macarrão. Muito bonito aí. 35 reais. As opções aí, ó, vários tamanhos. Feito o registro aí, ó. Estamos mostrando preços, preços. Bonés. Já estão, dependendo da hora, a turma já estão desmontando. Olha, olha aí a toalha. Esta é a feira de Caruaru, feira da Sulanca. Olha aí as opções em vestidos. Olha aí. Mais opções aí. Seguindo aqui em frente. Lojas Compra Aqui Cosméticos. Sempre à frente com os melhores produtos de lançamento. Temos tudo para maquiagem, perfumarias, pinturas, shampoos, cremes e toda linha peças profissional aí, para cabelo alheio. Lojas Compra Aqui Cosméticos. Avenida Rio Branco, ao lado da Banca de Sistema. Entra lá. Vou entrar por aqui. Esta é, este é mais um vídeo aqui na feira da Sulanca de Caruaru. Já fica aqui próximo ao mercado da carne. Olha aí, redes. Qual o preço da rede, amigo? Essa daí tá de 70. 70. 110. 110 aí, ó. 40. Tem de todos os preços aí, ó. É, já acabou, hein? Tá certo. Tem um telefone de contato para divulgar aí? Olha, pessoal. O contato aí, ó. 83, né? 9127-0927 aí, ó. Várias opções em redes aí, ó. Vocês entrem em contato aí. Valeu. Ele tira todas as suas dúvidas. Mostrando tudo aqui na feira de Caruaru. Vamos em frente aqui pesquisar mais preços. Passando aqui em algum lugar que a gente não passou ainda. E as opções aí de bolsas. Opa! Qual o preço dos kits? 130. 130 reais aí, ó. Kit, bolsa, né? Porta lá pra lancheira. E elas assim, só a bolsa? 55. 55, pessoal. É preço bem legal aqui, ó. A galera das bolsas aí, o contato. Pronto, tá registrado, né? Valeu, mais opções aí, ó. Mostrando aqui. Tá de quanto o kit, hein? 150, se for no atacado é 140. 140, né? Olha aí, pessoal, volta às aulas aí, ó. Vale a pena vir conferir os preços aqui em Caruaru. Muitas opções. E a bolsa sim, só a bolsa. Essa aqui tá saindo a quanto, né? 60. E esse estilo assim?
Essa daqui? Sim. 60. R$60. É gostoso. Mais opções aí, ó. Tudo aí, o telefone eu passo aqui. Portanto, vou divulgar aqui o telefone da loja. Vocês entrem em contato aí, ó. Volta às aulas, vale a pena. Vem conferir. Pode falar. Liga o telefone. É 9486-6893. 9486-6893. DDD 81, pessoal. Entre em contato aí, ó. Opções em bolsa é aqui, ó. Valeu. Seguindo aqui, mostrando mais opções. Roupas aí com preço, ó. 40, 35. Seguindo o vídeo hoje, Carubaru, mostrando aqui alguns local que a gente nunca passou. Mais opções em bolsa aí, ó. Mais opções. Vamos em frente. Vai ter, né? E aí, como é que a gente... Bom dia. Bom dia. A feira tá muito boa. Como é que tá a feira hoje, né? Tá tudo tranquilo, né? Tá muito, muito movimentado. Roupas com preço aí. A sua loja é aqui? Aqui, ó. Vamos divulgar aí, ó. Aqui, portanto, ó. Que maravilha. Portanto, olha aí, ó. Aí, as opções em roupas aí, ó. É. Aí é pra quem gosta do rock and roll aí, né, irmão? É. Aí, camisa, licença aí. Olha aí, pessoal. Você que é simpatizante aí, ó, dos Beatles. Outras bandas de rock aí, ó. Muitas opções em camisa aí, ó. Red Hot Clippers. Muitas opções. Essas camisas tá a partir de quanto? A partir de 25. Olha aí, ó. Camisa a partir de 25 aí, ó. Bem legal. A partir de 25. As calças aqui, ó. Tudo bonita. E as calças de quanto? E as calças? A partir de 25. 25, olha aí, ó. É. Bem legal aí, viu? Preço. E o seu telefone de contato, se quiser deixar, pode falar aí. A turma entra em contato aí, ó. Tá certo. Olha aí, olha lá, casa de papel, camisa aí, mais uma opção. É. E assim, a jeans? A jeans tá de 50. 50. Tá promoção. Certo. Promoção, viu? Né? Olha aí, pessoal. Pode vir muitas aqui, opções, ó. E variedade. Pode falar seu loja telefone de contato da loja. O telefone é. É 99 9952 7474 e 66. Falar com? Falar com Neide. Neide aí, pessoal. A loja legal. Dela bem surtida aqui, bem legal. Muito obrigado. Legal. Obrigado. De hoje para amanhã. Você só pesquisa lá, Feira da Sulanca. O canal é Vlog Tube 95. Pesquisa Feira da Sulanca que aparece. Obrigado. Vamos ver. Seguindo aqui, mostrando mais opções aí, ó. Portanto, é isso aí, pessoal. Agradecendo a todos vocês aí que acompanhou mais um vídeo aqui no canal. Valeu e até a próxima.